sou o terror de todos que se oporem contra mim. Eu sei que tava mudo, só tava zoando vocês, agora voltei. Minha mãe dá de 10 a 0 na mãe do coleguinha que falou aqui. Ah, minha mãe é tão gorda, velho. Velho, minha mãe é mais magra do que você, que tem 15 anos, velho. Só a C. Ai, Zé Emerson, mas não. Já tirei, já. Só aceita. Se você não tem uma mãe dessa, sinto muito. O que você acha de onde eu puxei essa beleza toda? Velho, é erro genético, velho. Não tem como, velho. Não faz sentido, tá ligado?
Gordo. Gordo não é um xingamento, demente. Gordo é uma característica. Da mesma forma que falar pra pessoa, magro. Ah, não, não sou gordo, não. Não sou gordo, não. Justo. Verdade. Ai, Zermisso. Por que, Zermisso? Faz isso comigo, Zermisso. Só aceita. Minha mãe mora no sertão. Cara, minha mãe tá na Itália nesse momento, velho. Só aceita. Ai, Zermisso. É, ela diz que eu não sou adotado, não, mas eu tenho dúvidas. Não, na verdade, é. Não. Eu tenho certeza que eu não sou adotado. Minha mãe falou, e mãe só fala a verdade. Minha mãe disse que eu sou bonito. E até hoje eu acredito. Bem-vindos. Cara, você quer xingar alguém? Você fala burro? Burro, é um xingamento. É gordo! Aí, não, não sou gordo, não. Olha minhas tetas balançando. Não, não sou gordo, não. Feio, você, por exemplo. Você é feio, você é demente. Isso é uma característica. Entendeu? Entendeu, manjo? É mamão, sabe? É. Fogo no rabo. É uma característica. Ele jamais tentava alguém como ele. 30 segundos para a liberação das tropas. É quando a mãe de vocês falar assim pra vocês, né, meu filho, você é muito bonito. Desconfie. Minha mãe nunca mentiu pra mim. Falou, ô, bicho feio, meu filho. Meu filho, você não tem vergonha de ser assim, não. Hã? Meu filho, tava emagrecendo. Sim, minha mãe fala pra meu filho, emagreça, meu filho. Tá, você é muito novo pra ser gordo desse jeito. Eu falei, minha mãe. Como assim, mãe? Me chama de bonito, velho. Fala que eu tô legal, que eu sou inteligente. Ah, meu filho, você tá bem carismático, né? Aí você fica como, né? Você fica, pô, mãe. Né? Dá força aí pra nós. Justo, justo. A verdade, minha mãe chamou de bonito já. Muito bonito você fazendo essas graças, né? Você acha que é bonito ser feio, rapaz? Pelas calças! Cuidado com os Luiz, velho. Os Luiz, eles gostam de... Vem cá. Os Luiz, eles gostam disso aí, ó. Ai, vagabundo! Tá bom, né, velho? Vamos na base antes que dê merda. Ó, o Luiz já tá aqui, ó. A Luiz, bandido. Eita, pô, o Luiz voltou, vocês vão saber. Quase que tomou a cartinha da morte, mas voltou. Aí, ó, diz que a mãe... Não, velho, na verdade a parada do chinelo é algo, né, duvidável. Porque vai que, né? Eu acredito que, né, não seja, mas... Não, o chinelo é só a mãe, só. Pai só serve pra pagar as contas. Mentira. Ih, Flores Blood. Meu Deus, double skill. Velho, vou matar. Pega a bunda. Ah! Morre! Opa, Warfield.
Morri pra Jana. Deu certo, deu bom. Double. Eita, poxa, double buff pra Jana. Pô, tisgrão, deu ruim. Calma. Eu sabia que ia dar assim. Tô de boa. Tô tranquilo. Só aceito. Foi tudo planejado para poder pegar meu double buff na volta. Vocês não estão ligados no que eu tô fazendo nas play? Shyvana, depende. Acho que eu vou fazer ela D, porque tem um Thresh e tem um Garen. Lá tem uma Pop, tem Lee Sin. Lee Sin gastou flash, inclusive, agora. Tomou um Hulk da hora. Vai tomar a cartinha do mal agora, vai apanhar um pouquinho e vai sair no, na voadora, né, de Jesus. Tá bom, tudo que é aquilo que eu puder pegar, velho, vai me ajudar bastante. Ai, mas você não devia pegar aquilo das amizades. Não é questão de pegar aquilo, é que eu preciso de gold pra poder estacar o mais rápido o devorador pra poder fazer alguma coisa, tá ligado? Então, aquela troca ali foi de boa. Porque, tipo, tem o Ez e o Ez já tretou e já perdeu. Então eles vão jogar recuado. Eu espero que assim aconteça. Deixa a visão aqui para as amizades. O Lee Sin gastou flash para cá. Não sei se vai rolar tretas. O silêncio que antecede a batalha. Essa dublagem da Shyvana ficou meio bosta, velho. Ei, cacete, Shyvana. Ah, rapaz, você mata os dois. Quem? Vai mesmo. Velho, o meu teclado é de 26 conto. É aquele da Leadership que tem o... Qualquer coisa assim, mas... É. Que é aquele que tem as teclinhas vermelhas, tá ligado? O problema é que o espaço dele tá ruim. Gente, uma pink. Adoro quando tem uma pink assim perdida do mapa. Você mata assim, tipo, 30 de gold de graça. Vou dar cover aqui pro Garen. Acho que o Garen vai pras treta. Acho que tem ward aqui. Calma aí, que agora tá. Vai! Aí, pegou! Oh! Não! Bosta, ele tem ult, tem ult. Puta. Puta TF. Puta TF, meu amor de Deus, puta, meu filho. Puta TF, pela mãe do guarda. Ok, ele não ultou. Ai, minha ult não dá dano, mano. Beleza, chefe. Ele não ultou, tá, galera? A Pop saiu na merda, o Lee Sin saiu na merda e ele não ultou. E tá verdinho, tá ligado? Tá verdinho, eu sei que ele tinha ult. Aí pela causa, bom. O Pop foi junto ali e já pegou a kill. Vou pegar a Red, vou fazer Dragon, velho. Do lado não mata não, filho. Ficar do lado não dá dó não. Ih, faleci do Garen. Por que que não corre pra mim, hein? Eu já tava chegando... Ei, zereado. Ih, o dragão se aproxima. Mata ele! Boa! Eita, cacete bicuda, vem! Ui, tadinho com isso aqui. Vem!
Vem, clã! Meu Deus, velho, esses caras, eu não sei o que é que eles têm na cabeça, não. Nossa, nice, velho, salvou muito agora. Não faz isso, não vai. Vai cantar semana, vai! Ah, que... cacete. Velho, velho, isso tá muito bronzaiada, velho. Ei, como eu adoro esse elo. Tá bom, cancelamos o Bragon. Puta, ex! Pera aí, deixa eu ver se ele tem. Ih, não, pera que ele tá morto. Ih, não tem. Acho que o Dragon é deles, hein. Só acho, só. Tô com esse leve pressentimento que eles vão fazer o Bragon. Ainda não fizeram, não. Vem lá, velho, não tem visão? Estacar meu devorador, velho, que é o melhor que eu faço. Mas tá, porque, né, tem que ter visão das paradas. Vou tirar as ward logo que tem aqui. Ó, a pink, velho, tá forte. Aí, que errada bonita. É, eu vou ficar não, filho. Sai daí, velho, sai. Sai daí, meu amiguinho. Eu vou ficar não, velho. Já deu bom até demais. Que boa. Janna é um campeão do demônio, velho. É ou não é? Fala pra mim. Olha isso, velho. Mas eu te digo, o cara tá startando? Não tá, velho. Diferente da outra Janna lá que achava que era tipo uma karma, tá ligado? Vamos ver se passa despercebido aqui esse bicho. Ah, foi o devorador. Foi lá e devorou o bicho. Mais dois stack aqui. Sobre as asas da... Cadê tetinhos? Não sei onde ele sentar, então não vou tentar subir aqui na jungle, porque senão vai dar muito ruim. Tá ruim, eu sei que já vai dar, mas pode dar muito ruim. O que é pior do que dar ruim. Véi, se eu tivesse perto até te ajudava, mas... Eita, pô, pela causa, vai, meu filho! Ele não tô! Ah, voltou agora o cooldown da ult. Putz, viu? Foi quase, enfim. Certeza tem ward aqui. Não, aí você... Não... Nem tá na cara que vem um gank aí, né, velho? Da base. Ah, esse mano já deu acertar a lanterna com o Hulk ali, ó. Combar direitinho. Mas agora eu posso fazer minhas botinas. Botinas de tenacidade? Será? Não. Fazer de gangue. E a espada do Rue, que é muito bom de fazer. Bora. Não dá nem pra comprar uma pink, velho. Eu gosto de levar uma pink, velho. É da hora. Esses TP é bem estranho. Tipo assim, não é... Né? Enfim. Ah, tá. Ele confiou no Hulk do Thresh. Tá explicado. Não, porque se eu visse um Thresh dando Hulk, eu tentaria também, né, velho? Caraca, velho, o cara tá dando uma surra, velho, novo.
na Pop. Eles jamais enfrentaram alguém como ele. Qual skin você quer? De quê? Não dá skin não, gente. Galera, skin, manda uma caixa misteriosa, velho. Eu prefiro, que aí vem um skin, tipo, surpresa, tá ligado? É muito da hora. Tá bom, vai dar bom aqui, ó. Levamos T2, worth. Manjamos demais. Ei, achei que daria, Garen. Não, não roda não, meu filho. Derruba isso aí. Agora corre. Ainda ganha assistência na torre. Manjo demais. Eu confiei no Q dele na torre ali, mas não deu muito certo, não. Eita, o Lissinho, como vai, louco. Aqui, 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 quero kill, quero kill, quero kill. Da kill, da kill. Ok. Torre tá roubada, velho. Deram um buff na torre, velho. Que ela deu esses damage assim, louco. Simbora. Galera, isso é a arte de morrer pra torre, velho. Pra não tomar a kill. Nossa, foi executado, velho. Como assim? Eita, poxa, pegou. Pegou nada, negou, só flash. Caraca, velho, esse time tá escorregadio demais, hein, velho. É, pode deixar não, velho. Tem que fazer, velho. Beleza, fizemos brago. Agora o bagulho vai ser outro nível, rapaz. Já tem fúria já. Bora, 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 bora. Cadê os clãs? Meu Deus, Ez, bate. O cara não sabe. Ei, cacete. Por isso que é de Ez, velho. Você fica de longe, só no Q. Porque se você for pra cima, você vai atacar tudo nos minions, velho. Eu respeito muito quem joga de Ez, velho. Quem manja, né? Manja, velho. Que nem eu. Vai, Demacia! Boa! Aí os... Ah, fuck, velho! Tá bom, peguei o dragão. E peguei uma kill na Jinx. Olha que gostoso, que legal. Devorador com 21 stacks. Vou pegar 50 stacks no devorador, maluco. Ah, o quê? Poxa, ele foi mesmo, ó. Bem, não veio pegar, perdeu, velho. Estacar, estacar stack. Já já ele morre também, então. Eita, poxa, ele matou. Bichão, bichão mesmo. Acho que eu estaco nessa rodada agora, hein, na jungles. Tem dois aranguejos, três buffs, os três campos, né, na verdade, ó. Eu tô com 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ainda sobra um pra contar a história. Na verdade, o aranguejo daqui sumiu. Bosta. Vai ficar faltando um, então, pra poder fazer. A não ser que eu pegue uma kill. Vou nessa Pop aqui. Eu? Eu vou não, velho. Só depois que eu fechar amargura e vida. Os indivíduos de Demacia cairão. Ah, filha da... Ah, não. Ah, vai ficar faltando... Opa! De graça assim, Jana? O stack que eu queria? Ih!
Droga, devia ter acompanhado ali. Na verdade, eu não contava com a ult do TF, eu já tinha voltado. Aí, Worf. De graça sim, Jana. Jana. Aí, fica de boa pra nós. Fechei aqui a espada do Rui. Agora vamos fazer o quê? Dá mages, velho. Dá mages, que é pra ferrar, velho. Entregar por lá e pai pum, velho. Pai pum. Não, vou fazer da mages não, velho. Fazer. Aí. Olha esses clãs jogando, olha. Rapaz, nem parece que é o mesmo time. Vou dar B aqui, espera eles carregarem. Não. Não é assim que você é carregado, tá, galera? Vocês têm que aprender a ser carregado de boa. O segredo é... Não tá atrapalhando? Quer dizer, não tá ajudando? Não atrapalha, velho. Mentira, até que eu tô jogando direitinho, para. Ai, Zé, mas você já morreu 4 vezes, Hermes. A vida tem, mano. Seus escutou, todas as kills elas foram bem aproveitadas pelo restante do meu time. Eu morri, mas o resto do time matou. Melhor a minha morte. Olha que gostei. Tava lá com eles, abraçadinho. Falei, não, eu morro aqui, mas eu não vou abandonar vocês. Porque vocês é clã, a gente é time. Olha, eu, por mim a gente faz o brago ali, velho. Roubar uma galinha muito legal, velho. A Pink. Opa. Opa, opa. Não. O dragão se aproxima. Não sei se vai, se o time for, eu vou. Se o time for na cal, confiar. Bora, Baron. Bora, Baron. Bora. Bora, Barão. Bora, bora, Baron. Bora. Não. Que meio de gold, velho. Tá bom, deu bom. Ninguém morreu. Acabou. Vamos sair, Não, vou atrás do quadro não, que vai ser muito roleplay. Nossa, eu quase fui, velho. Ele ia me dar muito mal, velho. Bosta, velho! Cara, velho! Só bate que ela cai! E agora, Bragon deles. Nem vai, velho. Ih, dá sim pra ir. Caraca, o TF foi mesmo. Os caras estão na bolagem. Eita, Demacia, loucão. Pelo rei, pela causa. Não vou parar. Foco no objetivo. O da mãe já me deu a bicuda, velho, na hora que eu cheguei. Cabe essa ult, vagabunda!
Me sorry, velho. Me desculpe, mas eu não vou ficar, velho. Nem a pau. Os inimigos te demasiam. Com certeza, Cairo. Não haverá demasiado. Eu que não vou, velho. Sai daí, velho. Sai com quatro negros, velho. Quatro negros e infinidade de minion, tá ligado? O silêncio. Vai, meu filho, pela causa, vai! Pelo rei, pelo rei! Ah, pelo rei ninguém vai, né? Aí agora ele vai, ó. Mas é um filho de uma égua. Ajuda ele pela causa, pelo rei. Não deu tempo de cair a animação, né? A vida tem dessas. Vai. Eu não vou não, velho. Ah, mas foi, ó. Boladão, levou a torre. Eita, poxa. Ninguém defendeu. Sai daí, velho. Dois. Não vale a pena mais, não. Já levou, tá valendo. E o medo de ter alguém ali? Tem, não. Ih, tem red. Perdeu o play. Vai, clã! Não, vagabunda! Tá bom. Velho, inibidor, velho. Eita, jogou muito agora, velho. Bate nele, Trash! Pelo amor de Deus! Meu Deus! Trash! Bate que ele morre! Bateu! Ei, cacete de Trash! Um hit ele matava o cara, velho! Ele correu! Ei. Agora passa do defunto, vai. Só aceito. Build do escravinho, legal. Saí. Caraca, velho, a Pop me ferrou ali, ela me stunou. Tomei slow, pisei na trapzinha. Mas tá aí, tô vivo. Graças a Deus, tamo aí, né? Mais uma vez, querendo, né, ajudar as amizades. Bora. Tá difícil, hein, Rex? Pelo amor de Deus. Aí, boa, tava com coisa. Mata esta vagabunda! Vai, meu filho.
Entendi. Eita, poxa! Só na malandragem! Vagabunda! Não! Ah! Um pouquinho, vai pro quadro, não! Não me dá esse quadro, pelo amor de Deus! Não vai correr não, vagabunda! Um segundo! Ah! Eita, os povos pra correr, velho! Eu só queria um quadro, velho, pra ficar bonito na fita, né? Ao vivo, velho. Não custava nada. Opa, Bragon! Tô bom de falar. Agora que eu lembrei. Brago nosso! Pega lá, Reis. Eu também não. É, acho que tá na sala. Tá na sala? Ai, cacete de clã. Sem piedade. Tá, massa. Eu frisei aqui, fiquei tipo, sem saber o que fazer. Caraca, eu esqueci que a gente ia pedir comida. É, você sabe, né? Não, são cinco. Ou quatro? Você lembra, né? Vou pegar kills agora! Vagabunda! Cara, olha a proteção nesta merda dessa Jinx, velho. Como que faz a frontline aqui, velho? Não faz! Porque meu time tá todo atrás de uma merda de uma pop, velho. Uma merda de uma pop. Putz grila, velho. Ué, isso tá pra frente e pra trás. Pra frente e pra trás. Eu não sei se eu vou no sul, velho. Não sei se eu bato no sul, porra. Cacete de clã. Velho, como isso pode, velho, acontecer? É uma proteção desgraçada na Jinx e meu time não bate, velho. Ficou tipo meia hora numa pop, velho. Numa merda de uma pop, isso que me dá raiva. Segura 10 segundos aí, velho. Eu vou chegar louco, velho. Quero nem saber. Aí é demais, né, velho? Eita. Velho, que raiva que me dá isso, velho. Os caras ficaram tudo atrás, todo mundo atrás. O Ace ficou... Quando eu olhei pro Ace, velho, deu uma tristeza tão grande no coração. Tipo, ele... Ah, não sei se eu bato, não sei se eu volto, não sei. É pra bater mesmo? Não sei, porque a galera tá aqui tretando. Eu não sabia se eu podia brincar também. Fazer uma GA, velho. Só assim pra poder segurar. Cara, tá os três inibidores abertos, velho. Eu vou lá direto no inibidor, velho. Só na sacanagem. Ó, vai rolar treta ali, ó. Aí vai todo mundo lá. Aí eu vou na base dos caras e vou derrubar tudo. Porque eu sou o bichão mesmo. Os inimigos que não. Os caras como vem louco. Agora deu bom. Ignoraram a pop, viu?
Engraçado que o hit no inibidor não conta, tá ligado? Como reset de cooldown. Foco no objetivo, né, velho? cacete de clã, velho. Ela tá vindo aqui, ó. Ela acabou. Tá, recal rápido. Relaxa, velho. Eu acho que vou matar geral ainda. Vai! Vagabundo! Ai, boa! Ah, filha da mãe, me deu uma bicuda pro lado errado. Tá bom, consegui segurar a foto. Peguei uma aqui, a galera mata. Joga a lanterna! Pras amizades! Não deu. Ah, se tiver flash, mata. Calma aí, parceiro. Tá bom. Porf. Eu nem ouvi o negócio tocar. E nem tá alto. Não tá alto aqui. Tadinho. Não, não, essa é a última. 9:30? Até terminar aqui. Ah, mas eu fechei minha build. Sabe o que eu vou fazer, velho? Uma glória, velho. Glória íntegra. Fazer Brago. Quarto Brago pra nós, ficar bonito. Daqui é Barão. Eu não entendo o que é que esse pessoal tá fazendo ali, velho, lutando. Ih, cacete, a Pop já ultou. Trash ultou. Relaxa, vai dar pra fazer o Baron e ainda chegar lá no Dragon. Só acho que eu consegui levar o inibidor também. Aí, tipo, deu pra segurar eles ali, senão... Eu troco o Baron pelos dois inibidores, velho, na hora que vocês quiserem. Cacete. Agora sim, tá bonito. E agora? Como é que a gente vai fazer? O silêncio que amedeceu. Acho que o pessoal vai vir defender ali do Garen. Tem que manter tudo avançado pra tentar levar um inibidor, né, velho? Numa treta dessas aí. Meu Deus do céu.
Bom, agora vai o racha, velho. Agora é a última teamfight do jogo. Agora ou a gente ganha ou a gente perde. Como eu tô fudido, velho, vou dar um bezinho aqui de Baron. Vou fazer a bota de como é que chama? Trocar minha bota por a de tenacidade. Na verdade, eu tenho que vender essa. Comprar a botinha de tenacidade. O bom dessas botas aqui é que ela não vende. O ruim, né? Na verdade, é que ela não vende, né, em qualquer lugar. Essa bota só tem na cidade mesmo. Essa foi boa, velho. Para. É agora, hein? Vagabunda! Olha essa porcaria dessa Janna, velho. Faz aqui, velho. Sai, dois inibidores, velho. Já deu bom demais até. De bola, velho. Velho, não tem nem o que trocar aqui, velho. Pensei em fazer uma GA. É, uma GA, né? Vender minha espada do rei, mas não. Essa build tá ótima pra esse jogo, velho. Tô conseguindo viver e tô conseguindo, né? Meu Deus, não! Sai! Meu Deus, pegou a Janna. GG. Morre! Aê, morreu! Acabou. Eu não tenho mais frio. Para, vagabundo, de mim não. Os caras focando aqui ali, velho. Vou só levar inibidor pra garantir mesmo que vai dar ruim, tá ligado? Velho, para com ele, deixa ele morrer, velho. Bate aqui, velho. Vai que a Jinx tá voltando. Aê! Acabou! Fala que eu fui carregado nessa agora, fala. Fala que eu quero ver. Ganha até Guaraná. Aí tu ganha 15 pontos de liga. Que delícia. Eu de jungle farmei mais com a ADC, ó. Oi? Você podia ter perdido 17, mesmo. Justo. Ih, bugou, velho. Aí, desbugou. Olha que gostoso, 18 pontos de liga, melhor do que terminar com zero. Bom, galera, vou jantar, tô morrendo de fome. Ai, Zermiso, mas já, Zermiso. Não, já o cacete, velho, eu tô aqui desde as 4 horas da tarde. E é isso, espero que vocês tenham gostado das paradas.
Espero que vocês tenham, né, curtido a stream. Se você gostou, se é a primeira vez que você tá aí e gostou, dá um follow aí. Quando você chegar, você vai saber aí o que é que vai ter, o que é que não vai ter. Beleza? Quando você der follow, quando você começar a stream, vai aparecer no e-mail seu. Olha que bonito, que legal, que gostoso. Beleza? Que mais tem que falar? Amanhã, 4 horas, tem mais. Não, amanhã é sexta-feira. Sexta-feira não tem stream, não fez entrevista. Agora só segunda-feira. Ai, Zé Hermes, mas eu gostava tanto quanto tinha. Eu também tenho que viver um pouquinho, né, velho? É verdade, não sei se vai ter stream amanhã. Provavelmente não, mas se tivesse, fica ligado na minha fanpage, fica ligado no meu canal no YouTube também, www.youtube.com/zemsongamer, e aí vai aparecer o Bacurau todo pra vocês. Tranquilo? Espero que vocês tenham curtido. Até amanhã. Até amanhã não. Ô, cacete, até é costume, né, de falar até amanhã. Acho que amanhã, né, ferrou. Até breve. Um beijo na tetinha de cada um de vocês. Os amo. Tchau. A live vai ficar gravada? Vai! Vou transmitir para o YouTube algumas partidas, tá? Porque também se eu transmitir tudo não vai ter graça, né, velho? Opa! E é isso. Até a próxima. Beijinho na teta. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Fomos embora! Com direito a...